Capitão, mais um dia, cara. E aí, vamos lá. Nossa, vamos lá, velho. Vamos lá, mas. A chave tá aqui na viatura? Patrulhar, porra. Tá aí. Eu deixei a cópia com você já. Deixa a cópia aí com você, que o bagulho vai ser doido, hein? Ô, capitão, não tem nenhum local aí pra gente fazer uma boquinha, velho? Oi? Não tem nenhum local pra gente fazer uma boquinha, mano? Pô, vamos lá pra padaria lá, pô. Comer lá, fazer um cafezinho lá pra nós. Pô, demorou. Vou retornar aqui a viatura. Mas é de boa lá, mano. Você conhece o dono da padaria e tudo? Ih, conheço lá, vixi. Todo dia eu vou lá, pô. Lá o cara tem as melhores coxinhas da cidade, cara. Você vai gostar. Pô, capitão, é bom pra caramba, hein? Mano, eu tava testando aqui minha arma, velho. É. Hoje à noite. E ela tava, mano, tava dando umas travadas, parça. Tava travando sua arma? Tava, tio, não sei, mano. A arma tava, tipo, dando umas travadas, mano. Eu ouvi falar que essas armas aqui, mano. Também tipo, tá com uns defeitos, irmão. É moiado, hein? O pessoal não faz nada, fogo. É, tio, na troca de tiro é moiado, capitão. É verdade, mas vamos verificar lá pra trocar essas armas aí. Pegar umas arminhas novas. Pode enrolar umas também, né? Umas por fora aí, né? Deixar aqui intocada no carro. É, tem que deixar umas guardadas aí, né? Nunca sabe quando vai precisar de uma arma aí que não. Aqui. Padaria aqui. Vou encostar aqui. 45, hein? Vamos ver se aprendeu. Sim, hein? Vai virar um policial já. Aqui, mas que manja, tio. Manja pra galera, né? Vambora. Bom dia, tudo bem? Pá, bom dia, senhora. Bom dia. Ô, oh, parça, eu amo essas rosquinhas aqui, mano. Essas dandes aqui, cara. Olha isso. É bom, hein? É muito bom, velho. Nossa senhora, coisa boa. Pô, boa demais. Pega cinco pra cada. Isso aí com cafezinho, cara. Pega cinco? Demorou. Pega cinco pra cada. Demorou, mano. Pega. Deixa eu ver se tem algum. Aqui tem maquininha de café. Ô, oh, mano, já vai beber uma breja logo cedo, capitão? Não pode, né, cara? Eu tô vendo aqui pra comprar, ver se tem promoção aqui pra de noite já. Sair do trampo já, eu tomar uma, né? Caramba, bicho. Um olha aí. Pô. Caramba, mano. Gostei dessa padaria aqui, nunca vim aqui não, velho. Leite não. Só café mesmo. Só café. Leitinho só não curto não. Leitinho quente e tô de boa. Ah, tô de boa. Tem umas maquininhas aqui de aqui, caralho, maquininha. Ó, café aqui. Aqui, caramba, a maquininha, aê, expresso. Aê, vai um aí, ô? Pega um expresso pra mim, hein? Demorou. Com cobertura. Aí, mano. Chantilly? Aí. Chantilly. Chantilly é gostoso, pô. Pega aí. Nossa, mano, meu tá quentinho aqui, hein, cachorro. E aí, patrão? É. Suave? É nóis, cachorro. Vai na conta da corporação, hein? Tá ligado, né? Caramba, velho. Só o número da viatura aí, que os caras deixam tudo anotado já. Pô, cara, eu nem vi aqui, deixa eu ver. É. M22318. Ah, M22318, é. Vou anotar aí. Anota aí. Ô, mano. Ô, da hora, hein. Mó calor, ventiladorzinho do cara aqui. Porra. Vamos aí, parça. Vamos lá. Caramba, hein, capitão. Aí é de boa, hein, mano. Já tem um esquema aí com o maluco da padaria. Só chegar, comer os donuts. É tudo nosso, mano. Essas rosquinhas aqui é demais, cachorro. Deixa eu ligar o rádio aqui da polícia, né? Sabe alguma coisa? Patrulhando tudo aí, ó. Será que hoje vai ser suave? Tomara, né? Tomara que hoje tô afim de trabalhar, não. Tô afim só de dar um rolê só aí. Não, mano. Uma ressaca, mano. Ô, pra caramba. Tem que render todo dia, capitão. Para com isso, parça. Caramba, você também tá um anjo também, hein? Eu quero ficar rico aqui, mano. Normal. Vou ver aqui o rádio aqui. Ó, Marcelo. Fala aí. Ó, o Copom aqui radiou aqui, ó. Tem dois suspeitos lá perto, próximo, nas proximidades do banco lá. Provavelmente armado lá, hein? Tem que verificar, mano, essa ocorrência aí. Será que eles vão fazer fita no banco? Qual banco que é? O Central? Central. Demorou, vamos deslocar pra lá então.
Mano, vamos rápido, que senão pode ser que chegue tarde lá. Cautela aí, velho. Chega tarde, pô, não queria não, né? Mas deixa eu pegar até minha arma aqui já. Pô, vai se sobra um pra gente. É verdade, né? É bom ter a ocorrência, porque dá pra desenrolar alguma coisa aí. Pô, já pensou que os caras tá com os malotes, mano? Os caras com três malotes, um é nosso. O cara que é papai não quer dividir com nós, que é isso. Vamos chegar já aí, metendo um louco lá já. Vamos chegar na cautela aqui, ó. Quietinho. É, quietinho. Vai verificando a calçada aí, ver se tem alguém. Que não. Essa rua aqui à noite, ô Mercedo. Lotado das minas aqui. Tô vendo, já veio, cara. Já veio aqui de noite. Ah, eu passava direto aqui, né, mano? Mas aqui é só tem gringo nessa porra. O cinema tá lotado aqui, hein? Encontrou algum suspeito aí? Não tô vendo ninguém não, tem um cara ali. Ó, o banco é aqui, né? Vale. Será que não vai molhar, ficar com a viatura aqui na porta do banco? Peraí. Ô, capitão. Oi. Ó, tem dois mano ali do outro lado ali, tio. Tá ligado? Tô vendo. Vamos... Ó, mano, cuidado aí. Vamos desembarcar. Ô, vocês dois aí, ó. Vocês dois aí. Aí, capitão. Vai lá. Vai meter o pé, capitão. Caramba, velho. Meteu o pé. Mano, vocês dois aí, cachorro. Parou. Vamos, capitão. Caramba, vamos. Ô, pinote, tio. Será que nós. Peraí. Vem, tio. Caramba, velho. Aí de motorista não dá, hein, capitão. Pô. Não dá, eu ia aqui atrás ali, pô. Mano, pra onde eles foram, velho? Vai pra direita. Deve ter descido lá. Caramba. O vagabundo vai lá, mano, pra baixo, né? Nós a. Vamos pagar pro copão aqui, tio. Opa. Vai abrir aí? Aí, ó. É, mano, vamos abrir, tio, porque é moiado, hein. Pode abrir aí, pô. Aí, ó, QAP, cupom. É o seguinte, indivíduos em fuga, um carro cinza, sedã, sentido a... Opa. Caramba, tio, quase batendo na viatura aqui, mano. Os caras dando ré, velho, que cara maluco. Vai. QAP, cupom, estão indo sentido centro, hein, cupom. Avenida Antônio Ribas. Caramba, tio. Vai. Vamos na perseguição. Ô. Olha, mano, os doidão, tio. Os caras é maluco. Caramba, hein. Mas será que os caras iam roubar mesmo o banco aí, cara? Ah, mano, eu acho que ia roubar sim. Eles estavam esperando, mano, a hora do banco fechar, tá ligado? Pra entrar, mano, nós chegou bem na hora. Ainda bem que estávamos ali, hein. Essas coisas aí eu conheço, mano. Obrigado. Vai, encosta. Vê se consigo atirar no pneu deles. Caramba, capitão. Caramba, errei. Pô, onde os caras tá entrando, tio? Só no beco, velho. Caramba. Tomara que aqui não tenha saída, hein? Se não tiver saída, eles estão ferrados. QAP, copom. Indivíduos aí, ó. Sentido Morumbi, copom. Nossa, mano, olha as velhinhas, tio. Ah, mano, acho que não precisa de reforço, não. Isso aqui é nosso. Isso aqui é nosso. Vamos lá. É nosso, mano. Atira. Vai perder, vagabundo. Vai, vamos. Ô, caramba. Mano, que carro é esse aí, tio? Tá andando pra caramba, velho. Perdeu, cuzão. Vai. Perdeu, desembarca os dois, perdeu. Vai, mão na cabeça. Vai, encosta. Os dois aí, ó. Mano, encosta lá no muro ali, ó. Vai. Aí, seus vagabundos. Mano, tá atirando, tio. Vou. Vamos ver se eles estão armados aqui, ó. Olha a revista desses caras aí. E aí, vagabundo, e essa arma aqui, vacilão?
Tá armada aí, ó. Tá armada aí, ó. Tá armada aí, ô capitão. Pega a arma dele, pega a arma dele. Pega desse outro aqui também, deve ter também. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou deixar. Segura aí que eu vou deixar as duas armas aqui na viatura aqui, ó. Vai pra lá, mano. Vai pra lá. Aqui não. E aí, seus lixos? Qual era a fita? Tem fita não, senhor. Mano. Aqui não tem fita aqui, cara. Falei. Qual era a fita, não, mano? Não, véi. Não. Tem fita, qual era não. A fita, véi? Tem fita, não. Não. O... Manda real, irmão. Manda real agora. Ó. É o seguinte. Tava só parado em frente ao banco lá, caralho. Aí, tem não passagem. É? Tem passagem. Tenho. Eu tenho. Mano, qual, já, qual é já joga real, hein? Qual é, tio? É o quê? 157? Roubei. 157. Mano. 157 é. 157 aí, ó. Cautela aí, ô capitão. Os dois aí, ó. É o seguinte, vocês estão com documento aí ou estão sem documento? Tô sem documento aí, pô. Eu tô sem documento. Joga real. Vocês iam fazer a fita no banco? Qual que era a fita? Tinha fita não, parça. Não. Cala a boca. Real. Cala a boca. Fala real. Fala, mano. Fala real, tio. Era gerente? Vocês ia tomar o gerente? Já assalto ia levar pra dentro? Vai, joga real, tio. Nós ia só no banco lá, parça. Que é no banco, mano? Sacar o dinheiro lá. Sacar o dinheiro lá. Sacar o dinheiro com duas pistolas, irmão. Duas pistolas foi encontrado com vocês aí. Ia sacar daquele jeitinho, né, irmão? Ah, tô ligado, como que é essas coisas, ó. Tá tirando aqui, fita, hein, capitão. Qual que é o nome desse cara aí? Vê o documento dele, o que é nome? Mano, tá sem documento esses vagabundos. É o seguinte, vira de frente aqui. Não abaixa as mãos, hein, velho. Não abaixa. Vai. Qual é o seu nome? Eu? É. Sou o Chitãozinho. Chitãozinho? E você? E você? Eu sou o Chororó. Chororó. Ué, vocês... Mano, vocês estão de brincadeira, seus vagabundos? Não, senhor. Mano, eu vou perguntar de novo, hein, mano. Eu quero o nome de vocês dois. Qual é o seu nome? Senhor, Chitãozinho. Mano, e o seu, parça? Chororó. É de tiração com a nós, capitão. Não é possível. Mano, tá de tiração, mano. Vocês querem levar uma bala no meio da fuça, seus vermes? Deixa eu perguntar isso pra minha mãe. Minha mãe. Mano, é o seguinte, cara. Vocês não roubaram o banco, não, mano. Mas essas duas armas foram encontradas com vocês aí, ó. Eu vou. Mano. Porte, sem porte. Cara, vocês não tem nenhum RG? Qual é o RG? Vocês não tem nenhum RG, mano? Nada? Não, tem nada aqui não. Ô, capitão, a gente vai ter que levar eles pra delegacia lá, mano. Pra averiguação, cara. Levar pro delegado? É, nós vamos vai seguir. Ter que. Fala aí, capitão. Vamos tentar ganhar alguma coisa nesse negócio aqui, antes de levar pra lá. Peraí, fica aí. Será que esses bichos têm dinheiro aí? Vê aí. Aí, ô Chitãozinho, Chororó. É o seguinte. Você não tem um trocado aí? Como que é o negócio aí? Um cafezinho pra nós? Pagar um esquinha? Sabe quanto? Quantos? Cara, não. Eu ia roubar o banco. Eu não tenho dinheiro não, irmão. Porra, não tem nada aí, ô. Eu ia roubar, né? Pô, caramba, hein? Quanto você tava aqui no meu bolso? Nada. Não tem nada, hein? No banco, nada? Não tem nada. Nada. Não é possível, nada. E esse carro aqui é de quem? É roubado? Fita. É roubado, né, vagabunda? É o seguinte, mano, seus ladrão de galinha do caramba. Vocês não tem dinheiro mesmo? Tem não, senhor. Vai se enrolar com nós, não? Nós ia roubar, caralho. Não, então vocês. Mano, então vocês vão preso. Tem certeza que vocês não têm dinheiro? Sim, a gente não. Mano, vocês têm nome de cantor sertanejo e não tem dinheiro, caralho? Sim, a gente ia lá roubar o banco, depois ia meter pra vender esse carro aí. E qual é o parentesco de vocês? Vocês são irmão? Nós é amigo, conheci no corre. Caramba, hein, mano. Ô, capitão, fica de olho neles aí que eu vou dar uma checada no carro aqui. Puxa a placa. Sai daqui, minha senhora. Pera aí. Não, cuida. É minha senhora, cuida que porra é essa aqui? Só bicho, caramba. Mano, com certeza a placa aí é adulterada, velho. É o seguinte, mano. Puxa a placa. É, velho.
O carro, nós vai ter que levar o carro também, velho. Acho que, meu filho. Ó, é o seguinte. Aí, capitão, acho que nós tem que levar os dois então, velho. Vamos levar os dois então. Eu vou avisar, vou avisar. Não, não, não. Mano, não, não, casa é. Caiu, vacilão. Casa caiu. Casa caiu, vocês estão presos. Entendeu? Não adianta chorar, não, ô chororó. Não adianta chorar, não. Ó. O chororó vai chorar, não. Ó, é o seguinte. Aí vocês estão presos. Vocês vão ir lá, ó, falar com o delegado lá. Pra ver qual a situação da ficha de vocês, já que vocês não tem número de RG, não tem nada. Só passou esse nome aí, esse vulgo aí estranho pra caramba. É o seguinte. Ô, capitão. Melhor eu. Eu vou avisar o Copom aí que nós deteve os dois indivíduos aí. Beleza? Passa o rádio lá, passa o rádio. Passa um rádio aí, ó. É, não tem nada mesmo, vocês, hein? Que a P, Copom? Tava aqui, senhor. É o seguinte, detemos aí os dois indivíduos que estavam em fuga de um carro sedã cinza. Tá na mão, Copom. Tamo levando aí pro batalhão aí. E lá vai ser averiguado aí qual a situação desses dois aí. Ô, Mercena, vê se já tem registro lá de roubo lá pra esse carro aqui. A placa aí, deixa eu ver aqui. 670 Alfa, vamos ver aqui. Aí, Copom, puxa uma placa aí pra gente. Pô, já esqueci aqui, mano, ó. 670 Alfa. 670 Alfa, Copom. Vê se tem queixa de roubo aí. Não, então tá na mão, Copom. O carro também, mano. É esse mesmo, é esse mesmo. Aí, ô capitão, tá na mão. Pode ir. Tá na mão? É esse carro mesmo? Eu vou. Quer que eu leve o carro? Não, deixa aí. Vamos chamar outra viatura que o pessoal retira o carro aí. Vamos levar esse vagabundo aqui. Não, demorou. Vamos levar os vagabundos aí. Ó, o seguinte, vocês dois aí, ó. Só vem. Carro, só vem. Vai, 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 vai. Só vem, mano. Entra lá. Pera aí. Calma aí. Entra aí, capitão. Entra aí, vagabundo. Vocês dois aí, vai. Algemou eles aí, tá algemado, né? Morreu, parceiro, morreu. Ô, que AP, Copom? O carro se encontra aqui, ó, na rua Alcântara. Na altura do número 37, mano. Uma outra viatura aí pro local pra tá levando aí. O carro. Tá em cima da calçada aqui. É nóis. Só vamos, deixa o carro só vamos. Aí, deixa o carro aí. Toma cuidado com eles aí, mano. Ei! Sem aí, mostrar ó. Dedo do meio aí, vocês aí, hein? Vocês estavam presos, seus vacilos. Tem certeza que vocês não têm dinheiro, parça? Pra nós. Última oportunidade, hein? Eu falo agora. Porra, já falei, você está surdo. Está vamos surdo, vamos levar esses vagabundos, vamos levar esses vagabundos, vai. Aqui pra você, ó. Aqui pra você, irmão. Mano, vamos perder tempo com esses. Vagabundo, mano, chegar lá no batalhão, nós vai dar um vareio em vocês, mano. Melhor vocês se conter aí, seus vagabundos. Tem uma bielinha aí não, pra nós dar uma prensa nesse cara, não? Mano, levar esse. Mano, vocês estão querendo apanhar aí, seus vagabundos. Caramba, hein, tio. Sai, tio. Tá na mão, mano, nós não pode ir, mano. Eles vão passar lá no bagulho do exame lá, velho. E vai ver que eles estão todos ferrados aí, ó. Eu já avisei o Copom e moiou. Verdade, hein? Dá nem pra dar um sacode nesses caras. Tinha que dar um sacode nesses lixos aí, ó. Tem nem dinheiro, mano. Já vi o vagabundo, não tem nem. Tem nem milzinho, sabe, seus lixos. É um vagabundo, não sabe nem roubar. Porra, vou ter que falar de novo, cara. Cala a boca, você aí, gente. Tá surdo, velho. Deveria dar um fim em vocês dois, seus vacilão. Daí sabe onde vocês iam cantar, seus lixos? Vocês iam cantar lá no. Debaixo de 7 pau, mano. 7 pau de terra. É, seus bando de trouxa. Vagabundo pensa, tá? Vai começar agora, pensa que você vai ganhar dinheirão. Vagabundo sabe que quer roubar logo o banco. É, mano. Burra. Ladrão de galinha querendo roubar banco. Ficar. Seus vacilão, ficar na frente lá dando trela. Se ferraram, mano.
Agora vai pro casa xadrez. Caiu. Casa caiu, caiu. Caramba. Já basta as ideias, mano. Mano, se eu quero ver puxar lá se o nome de vocês no sextãozinho chorou, mano. A casa vai cair pra vocês, seus cuzão. Vai ser mais cabuloso ainda. Eu sou chororó, porra. Chega. É meu nome. Já vou entrar de ré aqui, capitão. Entra. Esses dois vacilão aí. Casa caiu, seus arrombados. Ó. Porra, cara, só nem estacionar a viatura, caralho. Vai, desce os dois. Cala a boca. Mano, é a última chance que vocês têm, hein, cara. E aí, não tem nada? Não vai desenrolar nada, não? Nem uma moto? Vem pra cá, irmão. Vem pra cá. Tem nada, mano. Vocês não tem nada, nem moto, nem nada, parça. Nada. Nada não, Marcelo. Esquece esses dois aí, que esses dois não tem nada, não. Mano, então vamos... comprar roupa decente? Então vamos levar eles, vai. Vem os dois aí, ó. Aí, na moralzinha aí. Sobe aqui, ó, escada aí. Então, já que eles não são irmão, é duas namoradinhas. Duas bibinhas. É. Namoradinho, caralho, irmão. É duas, mano. Duas bibinhas aqui, ó. Olha lá, conquistando. Cuidado, capitão. Cuidado aí, que aqui é amanhã. Aí. Aí, ó. Opa, tudo bem, Steve? Tudo bem? O delegado tá de plantão aí? Tá? Aí, ó, tá de plantão aí. Vamos já deixar com os Steve aí, ó. Dois elementos aí, ó. Capturados. Por que você não falou que a gente era namorada, amor? Cala a boca, irmão. Esses dois vermes aí, ó. Tá armado, carro roubado. Ia tentar uma fita lá no Banco Central, lá. Já era, os dois tá preso. Ô, vou te pegar esse café aí, cara. Quer um cafezinho desse também? Ô, mano. É nóis. Caramba. Então fechou, capitão. Fechou. Deu vontade de tomar um café, cara. Vamos tomar um pra padaria. Agora vamos passar na padoca aí. Antes de render, né? O cara tá pegando. Ou depois. Aí, vamos beber aquela breja então. Depois. Vamos. Vamos beber uma. Mano, já tá no horário já, tio. Já tá no horário, nós rende aqui. Daí a gente já vai pra. Já vai lá pro mercado lá tomar uma breja. Fechou. Demorou. Fechou. Vamos tomar essa breja aí. Aí, vagabundo. Acompanha os policiais aí, ó. Tá na mão. Seus lixos. Chitãozinho. Valeu, Chororó, viadinho. Tá de brincadeira, mano. Mano, olha o nome desses vermes aí. Chitãozinho e Chororó, os dois aí, ó. Tão presos. Dois vermes. Chororó, meu nome é Chororó. Bom, vamos aqui, mano. Chitãozinho, respeita. É, vai Chororó. Caramba, na cadeia, mais um dia, hein, capitão. Mais um dia, hein, parça. Porra, mano. Mais um dia, cara. Mais um dia. Ô, e é sempre assim, capitão? Os caras metendo o pinote mesmo? Todo dia tem um setardado aí fazendo uns negócios loucos, né, cara? E é cada coisa que a gente vê aqui no batalhão, cara, ainda tá comum ainda, né? Você não pegou nada ainda maluco, não. Pô, tá doido. E esse aí não tinha nenhum dinheirinho pra moiar, hein, velho? É, hoje não rendeu pra nós, hein? Pô, cara, hoje nós ficamos no prejuízo, cara. Irmão. Aí moiou, hein? Pô, tá ruim. Tem que pegar uns caras que já tem um dinheiro certo. É, já. Então amanhã tem que ser melhor, hein? Com certeza. Fechou. Bom, descansar. Uma cervejinha e já era. É nóis.